Como é que é, pessoal? Bom dia. É pá, uma das coisas boas de não ter que ficar de quarentena e ser daquelas pessoas que têm que trabalhar, pá, é o facto de poder andar de moto. Este fim de semana fechado em casa, já o fim de semana passado fechado em casa, uma pessoa vai limpando a moto, vai ficar, liga a moto, mas não é a mesma coisa. E pelo menos o facto de ter que trabalhar e não ficar em casa como quase toda a gente, é o facto de ter andado de moto. Ainda agora fiz há uma liberdade, acredito sinceramente quando isto acabar, a malta que tem a moto deve estar com uma vontade, que as ruas aí vão se encher e vai ser fixe para o convívio. Eu para já vou matando aqui um pouco a saudade, todos os dias tenho que fazer 39 km para vir trabalhar, sempre dá para matar o bichinho. Bom, o meu conselho é que quem não tem que sair para ir à farmácia ou ao supermercado para trabalhar, seja um daqueles que tem mesmo que trabalhar, pá, que fique em casa. Continua-se a ver muitas pessoas a sair de casa, a evitar a pandemia. Pá, isto não é brincadeira. Este veio para já para ficar e para causar bastantes baixas. Não pensem porque são novos que não apanham, vocês com certeza que vão apanhar se cruzarem com o vírus, podem não ter os sintomas, mas vão passar a familiares mais velhos. Já sabia que tu ias fazer isto. Como é que eu já sabia que tu ias fazer isto? Foda-se este cromo. Aquele cruzamento ali é um perigo, pá. Eu vinha lá embaixo, eu vi o carro lá parado. Eu desacelerei, como vocês podem ver no vídeo, porque eu já sabia que ele se ia meter à frente. É mato. Aquele cruzamento é mato. Nacional é sempre um trânsito. Agora são 7:30. Em relação ao uso de luvas e máscara, é pá, isso deixo para os entendidos na matéria, para quem sabe. Dizem que o uso da máscara não é adequado, pá, eu acredito que sim, acho que faz mais sentido realmente para quem está infectado, para não infectar os outros. Agora, para quem não está infectado, acho que não faz sentido nenhum, até que a maior parte das máscaras que eu vejo o pessoal usar é máscaras de papel. Não é aquelas máscaras oficiais com filtro. Porra, até pensava que era a polícia.
Está bem, está. Este porco sujo a mandar o cigarro pela janela. Esta gente não tem a mesma noção. Isto aqui tem uma série de mato onde qualquer beata pode cair e atear um fogo, mas pronto, o que é que se há de fazer a estes porcos? Estás a travar porque é filho? Estás bêbado ou quê? Pronto, pessoal, é esse o meu conselho, fiquem em casa. Fiquem em casa porque, se puderem, façam teletrabalho, fiquem com os vossos filhos e cuidem-se. Tchau.